já estou aí, em sua casa, em seu comércio, em seu edifício, em sua chácara, em seu lazer ou em seu trabalho. Vou fazer aqui um especial para vocês aí que me assistem, que nos assistem, a mim, aos meus também, que possa ter um filme curtinho para ter mais identificação com o nosso trabalho, tá bom? Não deixe de nos prestigiar, dê o seu sim e inscreva no nosso canal, para que nós podemos fortalecer, para crescer sempre, para poder ajudar mais a vocês aí, tá bom? Fica com Deus, Deus abençoe, e aqui é Brasil, vamos ajudar o Brasil que nós precisamos de todos, tá bom? Os estrangeiros e os brasileiros. Obrigado.